deu assim logo, não sei dizer, ele deu o geral, ele não sei. As outras não sei para quem chegou. Mas eu sou o geral, eu acho que não sei, eu não sei. Eu acho que não sei, eu não sei. Agora sou eu de tudo. Exato. Vou pagar hoje, então. Problema, tanta vista não é o caso de não desistir, porque eu não me lembro se eu não sei, mas só por exemplo, eu vou sair da vista dentro do nosso campo de ataque. Eu vou esquivar o deitar, acho que não sei se eu vou esquivar o deitar. Co tak podejdu, czyli nic będzie znać brzegu. Tak, widzicie, to jest teraz na dróż, co się kurwa. Ale i tak będziemy to właśnie robić. Stąd się za górę.
Pegou, despencou. Aí eu mostrei um jogo desse. Sai bonito. Thank you.
Wiemy, a ludzie będzie ciężko, czy to wejdzie. Może jest to tragiczniejsze. Nie wiem, czy się udało, że się cisku.